Eu preciso contar o que acontecia quando as portas da igreja fechavam e as portas da minha casa se trancavam. Eu era a esposa do pastor, a mulher que todo mundo invejava, a mulher do sorriso perfeito no culto da noite. Mas ninguém sabia que aquele sorriso era ensaiado na frente do espelho com o olho ainda inchado. Ninguém perguntava. Eu não sabia mais pedir socorro. Conheci ele aos 17, pregava bonito no altar. Eu era menina inocente. Achei que ele era de Deus, entreguei meu corpo em mente, sem saber que ia me quebrar. No começo era tudo lindo, flores, culto, mão na mão, me chamava de princesa, me tratava com carinho. Eu acreditava cega que o púlpito era o coração. Ele pregava amor de manhã, a igreja chorava de emoção. Ele pregava amor de manhã, mas de noite a mão da Bíblia era a mão da destruição. Veio cedo, disse que eu provoquei demais, chorou, pediu perdão de joelho. Eu perdoei como boa esposa, engoli a dor em silêncio, 70 vezes 7, e não olha pra trás. O segundo veio sem demora, o terceiro sem pedir perdão, depois veio o quarto, o quinto. Parei de contar os tapas, a dor virou rotina fria, como estou ardente e respirar em vão. Ele pegava amor de manhã, se papo é Efésios dizia o amém. De noite virava o diabo, e só eu via e mais ninguém. Domingo eu cobri o rosto, maquiagem manga comprida e dor. Sorria, cantava e louvava, as irmãs diziam que lindo. Eu dizia glória a Deus, mas por baixo sangrava o amor. Pregava que homem é cabeça, que mulher se cala e obedece. Olhava pra mim do púlpito, a igreja achava bonito, mas aquele olhar me dizia: cala a boca, o pior acontece. Ele pregava amor de manhã, curava os outros, me matava de noite. Amor de manhã, mas Deus é grande, a máscara mais santa é a que mais fede no açoite. Eu vivi anos assim, sorrindo por fora e morrendo por dentro, achando que aguentar calada era virtude, achando que Deus queria que eu ficasse. Mas Deus não planejou o casamento para ser cativeiro. Escuta a próxima faixa, é porque a dor ficou pior antes de melhorar. Eu
preciso contar. Eu aprendi a mentir antes de aprender a chorar direito. Cada hematoma tinha uma história inventada. Caí da escada, bati na porta, tropecei no tapete. E o pior não era a dor no corpo. O pior era sorrir no culto, sabendo que ninguém ali me salvaria, porque ele era um homem de Deus e eu era só a esposa. Segunda-feira começava o inferno. Ele acordava já com raiva. Café sem açúcar era motivo. Arroz sem sal virava inverno. Qualquer erro meu ele cobrava. Eu andava pisando em vidro. Cada palavra era calculada. Respirava medindo o tom. Vivia dentro de um litígio. Minha casa era minha estrada minada. Ele quebrava prato e espelho, chutava a porta, arrastava a cadeira. Os filhos corriam pro quarto. Eu ficava de pé, feito espantalho, esperando passar a tempestade inteira. Meus filhos dormiam por medo. O mais velho fazia xixi na cama. A menina parou de falar. Eu olhava aquilo em segredo e sabia que eu destruía quem me chama. A dor que eu escondia sangrava comigo. A dor que eu escondia cegava. Eu mentia pra mim todo dia, dizendo que um dia Deus muda esse homem que eu distingo. Eu tentei contar pra pastora. Ela disse: ore mais, jejue mais. Deus vai tocar no seu marido. Eu voltei pra casa sem demora e apanhei de novo pelos mesmos sinais. Eu tentei contar pra minha mãe. Ela disse: aguenta, minha filha. Todo homem tem seu lado ruim. Eu engolia ele, amém. Voltei pra jaula como uma cilha. Eu tentei contar pra delegacia. O policial perguntou sorrindo: mas ele não é o pastor fulano? Eu vi na cara dele a ironia. E voltei calada, engolindo. Eu parei de tentar contar. Engoli a dor feito veneno. Olhava o espelho sem me ver. Era fantasma do meu lar. Meu corpo grande, meu mundo pequeno. A dor que eu escondia gritava, mas ninguém escutava o som da dor que a dor que eu escondia matava. Eu morri um pouco toda noite e acordava fingindo que tudo era bom. À noite ele dormiu depois de me bater. Eu fiquei sentada no chão do banheiro olhando pro teto. E pela primeira vez eu pensei: se eu não sair agora eu vou morrer aqui dentro. Não foi coragem, foi desespero. Eu aguentei calada, porque todo mundo mandou eu aguentar. A pastora mandou orar, a mãe mandou ficar, a polícia
polícia mandou voltar. Mas naquela noite no chão do banheiro, Deus não mandou nada. Ele só perguntou: até quando, filha? Escuta a próxima faixa. Porque naquela madrugada eu levantei do chão. Eu nunca planejei fugir. Eu planejava aguentar até morrer. Mas naquela madrugada algo quebrou dentro de mim. Não foi coragem. Foi o último pedaço de mim que ainda respirava dizendo: vai agora ou nunca mais. Eu levantei do chão do banheiro com as mãos tremendo e fiz a coisa mais difícil da minha vida. Eu escolhi viver. Três da manhã ele roncava. Eu levantei sem fazer som. Fui no quarto, acordei os filhos. A menina tremendo chorava. Tapei sua boca sussurrando o tom. Peguei uma sacola de roupa, documento, certidão e leite. O menino perguntou pra onde. Eu disse: confia na mamãe louca. E saí descalça pelo tapete. A porta rangeu, eu travei. O coração batia na garganta. Ele se mexeu na cama. Deus segurou aquela porta santa. Aí na rua era escuro, frio. Dois filhos no colo, sacola na mão. Eu não tinha dinheiro nem rumo. Andava tremendo como um fio. Fugindo do homem da oração. Eu fugi. Fugir à madrugada escura, com dois filhos e uma sacola, deixando pra trás meu próprio engano. Eu lembrei da irmã Madalena, a mulher simples lá do fundo, que limpava a igreja de graça. Ela morava numa casa pequena, mas tinha o coração mais limpo do mundo. Bati na porta dela às 4. Ela abriu sem perguntar nada. Olhou meu rosto, olhou meus filhos. Não pediu explicação nem relato. Só disse: entra, filha, tá em casa sagrada. Ela esquentou leite pros meninos, colocou o colchão no chão da sala e deu cobertor e um abraço. E naquele abraço sem destinos, eu chorei o choro que amor cacala. Chorei a noite toda inteira. Chorei os sonos que eu engoli. Chorei os tapas, os gritos, o medo. Chorei a menina que eu fui primeira. Chorei tudo que eu nunca traduzi. Eu fugi na madrugada escura. Não há desculpa.
do fundo me socorreu. Madalena nunca tinha lido teologia, nunca pregou, nunca profetizou, nunca cantou no louvor. Mas naquela madrugada ela foi mais igreja do que toda a igreja junta. Ela não citou versículo, ela abriu a porta. Eu dormi no chão da sala da Madalena e pela primeira vez em anos eu não dormi com medo. Mas de manhã o telefone tocou, era ele. E a voz dele ainda fazia meu corpo inteiro tremer. Escuta a próxima faixa. Porque fugir da casa foi só o começo. Fugir do medo levou muito mais. Eu levantei do chão do banheiro. Eu nunca planejei fugir. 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 E de gente escolhe viver. Que atividade amanhã se diz. Que o triste da minha casa Cristo está vindo a todo, Cristo está vindo a todo Jesus. De gente e de gente. De gente. De gente. Eu achava que o mais difícil era sair de casa. Eu estava errada. O mais difícil foi não voltar, porque ele não veio com raiva, ele veio com Bíblia. Ele não veio gritando, ele veio chorando. E um monstro que chora é mais perigoso que um monstro que bate, porque monstro que chora te faz duvidar de tudo que você viveu. De manhã o telefone tocou. A voz dele era mansa e mole. Disse: amor, eu errei, me perdoa. Disse: Deus me mostrou meu valor. Eu desliguei tremendo de dor. Ele mandou mensagem sem parar, versículo, promessa e choro. Disse: a igreja tá orando junto. Disse: volta pro nosso lar. Eu sou teu marido, teu tesouro. Depois mandou o diácono vir. O homem bateu na porta sério. Disse: irmã,
Disse casamento não é fugir. Deus odeia divórcio, é critério. Depois mandou a pastora falar. Ela ligou com voz de pena. Disse: filha, volta pra tua casa. Disse: todo homem pode mudar. Não quebra o que Deus ordena. Ele veio me buscar com Bíblia. Chorava, citava, jurava mudar. Ele veio me buscar com Bíblia, mas eu já conhecia o roteiro. Lágrima, promessa, tapa, recomeçar. Madalena viu meu rosto fraco, viu que eu quase estava cedendo. Segurou minha mão apertado. Disse: filha, eu conheço esse laço. Meu primeiro marido era o mesmo veneno. Ela mostrou cicatriz no braço. Disse: isso foi faca de cozinha. Ele também chorava e jurava. Eu voltei 7 vezes pro abraço. Na 8ª saí mais morta que viva. Ela disse: escuta o que eu digo. Homem que bate, chora e reprege. Não tá arrependido, tá com medo. Medo de perder o seu abrigo. Tua dor é o conforto dele incrédulo. Naquela noite ele apareceu, bateu na porta da Madalena, gritou que eu era esposa dele. Madalena abriu e disse: não é teu. Ela é filha de Deus, não tua pequena. Ele veio me buscar com fúria quando a Bíblia não funcionou. Ele veio me buscar com fúria, mas a porta da Madalena foi a primeira porta que não se abriu pro opressor. E não tremeu e não se dobrou. Ele foi embora naquela noite xingando e ameaçando. Disse que ia me destruir na igreja. Disse que ia podar, que eu abandonei o lar. Disse que ninguém ia acreditar em mim contra um homem de Deus. E a parte mais triste, ele tinha razão sobre isso. A igreja ficou do lado dele quase toda. Eu virei a mulher que abandonou o pastor, a rebelde, ingrata Jezabel. Mas Deus não mora só dentro de igreja. Às vezes Ele mora no chão da sala de uma Madalena. Escuta a última faixa, porque essa história não termina na dor, termina de pé. Eu perdi a igreja, perdi as amigas, perdi o nome que eu tinha. Ele contou a versão dele, todo mundo acreditou. Eu virei a vilã da história que eu sofri, mas eu ganhei uma coisa que ele nunca pôde me dar. Eu ganhei o Mesna de volta. E quem se reencontra depois de se perder assim, não tem mais medo de homem nenhum.
igreja inteira me julgou. Disseram Jezabel, ingrata louca. O pastor chorou no altar domingo. A congregação inteira abraçou. Ele era vítima, eu era pouca. Eu perdi amiga de 20 anos. Perdi convite, perdi abraço. Mulheres que eu amava tanto viraram costas, viraram estranhos. Eu caminhava sozinha no espaço. Madalena me arrumou emprego, limpeza numa escola pública. Eu que era esposa de pastor, agora esfregava chão com apego. Mas chão limpo é melhor que vida suja. Meus filhos perguntavam do pai, eu não sabia o que responder. O menino tinha raiva de mim, a menina chorava quando eu saí. Eu juntava os pedaços sem saber. Eu sobrevivi, eu sobrevivi. Não foi bonito, não foi de filme. Eu sobrevivi, eu sobrevivi. Foi feio, foi sujo, foi no chão, mas eu levantei. E Deus disse: segue firme. Uma noite sozinha eu chorei. Perguntei: Deus, onde tu estavas? Quando ele me batia, tu via. Quando eu gritava, tu escutavas. Por que deixou doer o que doeu? E no silêncio eu senti resposta. Não foi voz, não foi trovão, não foi anjo. Foi lembrança da porta que abriu. Madalena de madrugada na porta posta. Deus não me tirou antes, mas me susteve no ranço. Eu entendi que Deus não era ele, que púlpito não há certificado, que homem que bate não fala por Deus, que terno, gravata e Bíblia na pele não transforma covarde em sagrado. Hoje eu moro num quarto pequeno, trabalho de dia, escuro de noite. Meus filhos dormem sem medo agora. A menina voltou a falar sereno. O menino entendeu que eu escolhi o porte. Eu sobrevivi, sobrevivi. Com a roupa que coube numa sacola. Eu sobrevivi, sobrevivi. Perdi igreja, perdi nome, perdi tudo, mas me achei. Isso ninguém me toma. Madalena ainda mora na casa pequena, ainda limpa a igreja de graça toda semana. Ainda senta no foro calada, sem microfone. Ninguém sabe que ela salva minha vida inteira. Ninguém sabe que ela foi a igreja verdadeira, a que não pregou sermão, mas abriu a porta e disse: entra, filha, és bem-vinda, aqui se acalma. Se você está ouvindo isso e vive o que eu vivi, escuta. Deus não mandou você apanhar calada. Submissão não é silêncio diante de violência. Casamento não há cativeiro. E se a igreja não te protege, Deus vai mandar uma Madalena. Pode ser uma vizinha, uma colega, uma estranha no ônibus, mas ela vai aparecer. Só não desiste antes dela chegar. Eu era a esposa do pastor que ninguém via. Eu era o sorriso que
escondi o rosto. Eu era a mulher que todo mundo mandou ficar, mas eu saí. Eu sobrevivi. Se eu sobrevivi, você também pode. Eu sobrevivi. De pé. Eu sei que a minha história confunde com uma da sua comunidade. Eu amo a Deus. Eu perdi a igreja, perdi as amigas. Eu perdi a igreja. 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 Eu perdi a igreja, eu perdi a igreja. Ah, Catinho! Eu perdi a igreja, eu perdi a igreja. Eu perdi a igreja. Eu perdi a igreja. Eu perdi a igreja.